Oi, gente. Hoje eu provei ler para vocês uma história tão linda. É a história de amor entre o pai e um filho. Só que esse pai não sabia expressar esse amor em palavras. Então, ele expressava esse amor de outras formas. E o livro é O Homem que Amava Caixas. O autor é o Stephen Michael King. E a editora é a Brink Book. Vamos lá? Uma vez, um homem. O homem tinha um filho. O filho amava o homem. E o homem amava caixas. Caixas grandes, caixas redondas, caixas pequenas, caixas altas, todos os tipos de caixa. O homem tinha dificuldade em dizer ao filho que o amava. Então, com suas caixas, ele começou a construir coisas para o seu filho. Ele era perito em fazer castelos. Ó, que castelo bonito! E seus aviões sempre voavam. Olha lá o menininho no avião. E não, a não ser, claro, que chovesse. Aí o papelão derrete, né, gente? As caixas apareciam de repente, quando os amigos chegavam, e nessas caixas eles brincavam, e brincavam, e brincavam. A maioria das pessoas achava que o homem era muito estranho. Os velhos apontavam para ele. As velhas olhavam zangadas para ele. Seus vizinhos riam dele pelas costas. Que triste, né, pessoal? Mas nada disso preocupava o homem. Lá ia ele brincando com o filho, ó. Lá vai ele. Porque ele sabia que tinham encontrado uma maneira especial de compartilharem. O amor de um pelo outro. Olha lá, gente. Que lindos. E fim. Então, vocês viram, pessoal? Às vezes as pessoas não sabem demonstrar o amor com palavras, mas demonstram com ações. E esse é o caso da história desse pai e desse filho. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo.